Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar como vocês podem fazer uma remoção de ruído de uma forma simples e prática, direto ao ponto, e ainda de quebra eu vou ensinar como vocês conseguem aumentar um pouco o áudio da gravação que vocês fizeram ou de um MP3 em específico. Então vamos lá? Aqui na tela do meu computador, vou mostrar o software que a gente usa para fazer essa remoção. Esse software ele chama Audacity. É só você fazer o download dele e instalar no seu computador, que é gratuito. É um software gratuito. E ele tem ele para Windows, para Mac, para Linux. Depois de você instalar, fazer o download e instalar, você abre ele aqui, ó, Audacity. Ele tem um ícone que parece um headphone aqui. Então ele vai abrir, é bem simples e leve. Abriu o Audacity, você clica em OK. Vamos supor que você tem algum áudio lá ou fez uma gravação e quer remover uma parte que ficou com um chiado, um ruído. Então você clica em Arquivo, Abrir. Vamos supor que você já fez essa gravação e já tem esse arquivo em MP3. Aí você seleciona o áudio, Abrir. Então vamos rodar o áudio para a gente ouvir, onde tem ruído. Som, testando, som. 1, 2, 3. Aqui, ó, esse ponto aqui tem muito chiado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então percebem que quando tem ruído, o áudio fica com essas marcas aqui assim, de uma linha que não é contínua, de uma forma que ele sobe e desce aqui, né? E que também na hora para você comprovar que é ruído, você clica aqui. Você vê que tem um chiado no fundo, né? Aí, por exemplo, se você não gostou desse ruído aqui, dessa parte aqui, ó, você sentiu que o ruído está aqui, né? Você passou, testando. Aí, eu não gostei, tem esse ruído aqui de fundo. Eu seleciono a área que eu quero obter o perfil de ruído. Ele vai fazer uma análise e vai aplicar em todo o áudio. Então, por exemplo, se durante a sua gravação toda teve esse ruído com esse chiado, então é possível você aplicar, o próprio software analisa essa parte aqui e aplica em todo o áudio para remover esse ruído. Então remove bastante, viu? Então vem aqui em efeitos, redução de ruído, obter o perfil de ruído. Depois eu seleciono o meu teclado Ctrl A, ele vai selecionar tudo. E aí eu vou em efeitos de novo, redução de ruído e aplico. Vocês já vão ver que a parte que tinha esse ruídozinho, ele já ficou uma linha mais esticada, mais contínua. Você vai ver que o áudio agora é outro. Olha lá para vocês verem. Som, testando, som. Tá um áudio mais limpo. 3. Não removeu completamente, né? Mas aí a gente usa recurso de edição. Se eu quiser deletar, eu consigo deletar essa região. Ó, testando. Olha a diferença do áudio antigo, ó. Você vai ver que, ó, o ruído era muito maior aqui, ó. 3. E com essa opção, seleciona, remove o ruído, obter perfil de ruído, Ctrl A, seleciona tudo e aplica remoção de ruído, certo? Vamos supor que esse áudio aqui ficou baixo após a remoção do ruído, eu posso vir aqui e amplificar, colocar aqui alguns decibéis a mais, aqui tem 5, né?
Novo pico de amplitude. Vamos supor que eu quero colocar 2. Mais 2. Aí ficou 7 agora. Olha lá. Olha que simplicidade para aumentar o som. Testando. Som. 1, 2, 3. Testando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso é ideal para quem gravou, fez uma gravação e estava chovendo ou estava passando muitos carros, né, um som de carro no fundo. E essa opção aqui ajuda bastante. Pode aplicar aí e depois vocês falem comigo. Então, pessoal, se vocês gostaram, deixa aí seu like, deixe seu comentário, ative o sininho que a gente vai fazer mais tutoriais para ajudar as pessoas. Um abraço, um beijo no coração. Tchau!